Shane, desde cedo, ainda bem novinho, foi abandonado nas ruas da cidade de pessoas. Ele não conheceu seus pais e foi crescendo, vagando pelas ruas. Shane não teve carinho nem de pai e nem de mãe, por isso era tão rude. Essa última semana agora aconteceu o Salipe. Foi o grande comentário, esse momento literário do estado do Piauí. Mas a estrela desse evento, indiscutivelmente, foi um detento. Um rapaz que durante a sua vida cometeu alguns crimes, mas que ele hoje é um exemplo de cidadania. E eu vou conversar a partir de agora com ele, o Beroni, que está aqui do meu lado. Ele escreveu um livro e esse seu livro teve uma repercussão tremenda. E nós estamos aqui para que a gente possa conversar. Em primeiro lugar, boa tarde. É uma alegria conversar com você, porque é muito bom sempre a gente falar de bons exemplos. E você, nesse momento, é um bom exemplo. Boa tarde para você também, Mariano. Eu aproveito esta oportunidade para agradecer a Deus, porque temos que reconhecer o que Deus faz nas nossas vidas. É um prazer imenso estar aqui no seu programa. Eu queria, antes da gente começar a falar sobre esse livro aqui, que foi a grande estrela do Salipe, indiscutivelmente todo mundo falava muito, foi o comentário da semana. Eu queria que você começasse, antes a gente voltasse um pouquinho lá atrás, e falar da sua situação. Por que que você virou detento? Por que que você chegou ao sistema carcerário? Eu queria que você falasse um pouquinho para que a gente chegue no livro, pode ser? Pode ser, tranquilo. Olha, primeiro porque eu não me envergonho de falar de tudo o que aconteceu na minha vida, porque hoje o que eu estou vivendo é algo que Deus está cumprindo, sabe? Porque Deus é fiel e Ele cumpre todas as suas promessas. E eu estou só regozijando o que Ele havia me prometido. Então veja só, durante a minha vida toda, né, praticamente 20 anos, mais de 20 anos perdurei na vida do crime, acreditando que aquilo ali seria, sabe... Era o paraíso. Era o paraíso da minha vida. E quantas pessoas vivem na mesma situação? Às vezes não precisa nem estar delinquindo, mas se encontram presas através dos seus maus feitos que muitas vezes estão encobertos. Depois de delinquir, de lesar a nação, ao praticar assaltos em correios, enfim. Me deparei novamente no sistema carcerário e quando estive realmente no poço, eu vi que... Eu não era luz, eu estava em trevas. Vi que meus filhos não tinham um exemplo do pai. E eu não queria que eles vivessem a mesma situação a qual eu estava naquela situação terrível. Para sua sobrevivência, alimentava-se de comidas estragadas encontradas no lixo. E em meio às ruas, Chânio se depara com uma alcateia. Era uma família de lobos sanguinários e o coração cheio de corrupção. Eles eram temidos por causa de suas violências. Atitude essa que o Papai do Céu abomina diante de sua face. Porque Deus, ele não vem em forma física, ele usa as pessoas. Sim. Ele usa as ferramentas, ele usa quem ele quiser, né? Então, eu recebi isso dele, sabe? De escrever fábulas, de escrever histórias infantil, associando o animal, sabe, como um interlocutor, sabe? Como um animal que pudesse demonstrar de forma bem, sabe, bem encantadora. E o motivo pelo qual eu escolhi a figura do jacaré é justamente essa, porque o jacaré ele é um animal exótico, assustador, né? Uma forma física pré-histórica e que todos repudiam, não quer ele por perto. As pessoas têm medo. Verdade. E a pessoa do preso não é a mesma situação? A pessoa do preso é isso aí, gente. As pessoas repudiam. As pessoas duvidam se realmente ela está mudada, se realmente será que desta vez vai ser diferente. Então sempre há uma dúvida sobre a pessoa do preso. É difícil alguém querer dar emprego para a pessoa do preso, para a sociedade, porque nós temos que abranger realmente, nós temos que falar à sociedade. Ele é repudiado de fato. Está entendendo? Ele é um monstro. Todos os aspectos, né? E hoje eu quero dizer para vocês que, sabe, nenhum ser humano ele é descartável. Nenhum ser humano pode se jogar fora e dizer, isso não tem jeito. Porque assim contraria o que a palavra de Deus diz. Que todo aquele que buscar com verdade, com sinceridade, sabe, a pessoa pode endireitar os seus caminhos.
você encontrou fazendo esse livro, que foi esse grande sucesso agora no Salipe 2017, quando você tem a ajuda do seu filho de apenas 6 anos de idade? Onde é que o seu filho entra aqui nesse livro? Como é que ele entra para fazer você fazer essa história linda, uma história de superação, fábulas de superação, aonde todo mundo está encantado e está todo mundo comentando. É o comentário da semana no Piauí. Pois é, o meu filho, como eu lhe falei, né, eu queria levar uma história para que ele, né, pudesse ser evangelizado por mim. Como pai, tenho que dar exemplo. Então Deus me iluminou essa história, e assim eu fazia as histórias, e a cada capítulo eu dividia com os meus irmãos para saber qual é a análise que eles tinham sobre a história. E a princípio eu sofri rejeição dos próprios colegas, né? Porque eles achavam isso é bobagem. Mas aí quando eu começava a contar as histórias, eles se sentiam, sabe, abraçados, envolvidos com a história. E de repente já estavam começando. Poxa, eu também quero mandar para o meu filho. Pensamentos deles já começavam a se abrir. Tá entendendo? A literatura, ela é importante. As pessoas precisam ler mais. É claro, deve-se filtrar o que lê. Não é toda coisa que devemos ler, mas as coisas que vêm sabedoria, que vêm para edificar, essas vocês devem se alimentar. Tá entendendo? E foi isso que aconteceu. Meu filho, sabe, eu mandava, depois que eu encerrava, eu mandava na visita pela minha mãe para entregar para o meu filho. Já havia. A avó dele contava as histórias para ele, e graças a Deus hoje ele também está na igreja juntamente com a família dele, com a mãe dele, tá entendendo? Com o padrasto dele. Então, é uma história edificante. Como é que você sentiu? Fala para mim daquele momento quando você estava lá lançando esse livro aqui. Fala para a gente. Êxtase. Indescritível. Porque, Mariana, eu saí do monturo. Eu saí de um depósito a qual é considerado lixo humano. E de repente Deus me colocou lá entre os príncipes, entre os governadores, entre as pessoas de bem. E é indescritível a sensação de estar ali, naquele momento, sabe, diante de todos, falando dessa história, falando da grandeza de Deus na minha vida. Foi emocionante. E esta foi mais uma historinha do Jacaré Biton e de sua turminha. Aguarde a próxima. Toda a sua turminha tem a sua história para contar. Ah, e é claro, temos como mestre o Pai, nosso Senhor Jesus Cristo, para orientar essas historinhas. É isso aí.